bem com vocês? Eu espero que sim. E eu desejo a todos a paz do Senhor. Nós vamos começar a nossa aula hoje falando um versículo que é uma promessa do Senhor Jesus para nós, uma promessa maravilhosa. Está aqui, ó, no livro de Mateus, no capítulo 28, no versículo 20. Ele diz assim: eu estarei sempre com vocês, até o fim dos tempos. Mateus 28, 20. Vamos falar de novo? Eu estarei com vocês todos os dias, até o fim dos tempos. Mateus 28, 20. Então, hoje nós vamos falar, eu quero perguntar, quem sabe o que é uma profissão? O que é profissão? Qual é a profissão do papai? Qual é a profissão da mamãe? A profissão é aquilo que a gente trabalha. Por exemplo, tem professores, né? Tem engenheiros, tem médicos, enfermeiras, enfermeiros, tem caixa do supermercado, tem padeiro, tem açougueiro, e tem pessoas que trabalham na nossa casa, que faz a faxina, né? A diarista, ou ela é a pessoa que faz a faxina na nossa casa, a faxineira. Tem pessoas que contratam cozinheiras para vir cozinhar na sua casa, pessoas para passar roupa, que são as passadeiras. Então tem um monte de profissões. E hoje nós vamos falar, a nossa história é sobre uma profissão que tinha na época de Jesus. Era um centurião. O que é um centurião? Ele era um soldado, olha só, soldado, ele ia para a batalha, tinha espada, escudo, o capacete, tudo certinho. E centurião significa que ele comandava 100 soldados, era um pelotão de 100 soldados. E ele era uma pessoa que tinha autoridade sobre esses soldados. Então, se ele dizia para um soldado, vá para lá, o soldado ia. Vem para cá, o soldado vinha. E qualquer ordem que ele dava, ele era imediatamente obedecido. Então, ele estava acostumado a obedecer ordens e a também dar ordens e ser obedecido. E esse centurião, ele estava muito triste, muito preocupado, porque ele tinha um empregado na casa dele, que era o seu empregado favorito. Ele gostava muito desse empregado. E esse empregado estava lá, deitado na cama, não conseguia nem levantar, estava muito doente. Ah, estava com tanta dor, estava lá desanimado, não queria comer e não tinha força para levantar. E ele já tinha feito de tudo para ajudar o seu empregado. Mas nada adiantou. Aí ele ouviu falar de Jesus. Ele disse, olha, alguém falou para ele, Jesus está vindo aí. Jesus estava entrando em Cafarnaum, é o nome da cidade. É um nome diferente, né? Cafarnaum. E aí disseram para ele, olha, Jesus, ele é um mestre muito poderoso. Ele dá ordens para doenças e as doenças vão embora. Ele manda em tudo e todas as coisas obedecem ele. E ele ficou muito interessado, porque ele já conhecia Deus. E ele disse assim, mas acontece que eu sou um soldado romano. Se eu for falar com Jesus, eu não sei se ele vai me atender, né? Não sei se ele vai dar ouvidos, porque eu não sou do povo judeu. Daí ele pediu para alguns amigos, alguns líderes, espirituais ali, judeus, líderes religiosos, para ir falar com Jesus. E aí eles foram falar com Jesus e pedir para Jesus ir lá na casa dele para curar o servo dele. E aí eles foram lá e falaram, olha Jesus, esse centurião, ele merece, porque ele é um homem bom, ele é um homem honesto, ele até construiu uma sinagoga para a gente poder estudar a palavra de Deus, para a gente poder louvar a Deus. Aí Jesus disse, é mesmo? E é o servo dele que está doente? É. Então tá, eu vou lá na casa dele. Jesus disse, eu vou lá curar ele.
porque Jesus tem poder, Jesus sempre amou todas as pessoas. E aí, quando Jesus estava indo, o centurião pensou assim: ah, eu sou pecador, eu não sou do povo judeu. Olha, esse homem, Jesus, ele é muito poderoso, ele tem muito mais autoridade do que eu. Porque eu mando em soldados, mas ele dá ordem até para a morte, até para a doença. E as doenças obedecem ele. Ah, eu acho que não é muito bom ele ir lá na minha casa. A minha casa não é uma casa assim feia, não está lá tudo desbeiçada, mas eu acho que não vai ser bom ele ir lá. Eu não mereço. Eu não tive coragem nem de falar com ele pessoalmente, pedir para as outras pessoas irem lá falar com ele. Ah, aí chamou outras pessoas, alguns empregados, e disse assim: vão lá e diga assim para Jesus: olha, mestre, o nosso Senhor disse que não precisa o senhor ir lá, porque ele acredita que se o senhor der uma ordem, mesmo estando longe, mesmo não estando na casa, o senhor der uma ordem para essa doença ir embora, essa doença vai embora e o servo vai ficar curado. E Jesus disse: ele falou isso? Falou, ele disse que não merece que o senhor vá na casa dele. E aí Jesus disse: puxa vida, gente, eu ainda não vi nem no povo de Israel uma fé tão grande. Ele falou: então tá bom, pode ir para casa e diga para ele que eu quero que o servo dele seja curado. E quando chegarem em casa, vocês vão ver que ele vai estar curado. E eles foram rápido para falar para ele. E quando ele chegou em casa, olha só! O servo dele, empregado dele, tinha levantado da cama, já estava todo alegre, todo feliz, não tinha mais dor, não estava mais a ponto de morrer, já estava lá fazendo as suas tarefas. Porque Jesus disse para a doença ir embora. E a doença foi embora, porque Jesus tem poder sobre as doenças, sobre a vida, sobre a morte. Jesus tem poder sobre todas as coisas. E aí o centurião ficou tão feliz porque o seu empregado preferido estava curado. E o que nós aprendemos hoje? Aprendemos que Jesus nos ama e que ele vai e resolve problemas mesmo das pessoas que não eram. Ele resolveu, o centurião não era do povo de Deus, não era do povo de Israel. Mas Jesus se compadeceu e atendeu o seu pedido. Por quê? Esse homem tinha muita fé. Ele acreditou, ele acreditava que se Jesus desse uma ordem, a doença ia embora. E Jesus ficou até admirado com a fé dele. Então nós aprendemos hoje o seguinte: que nós temos que ter fé para agradar a Deus e para receber as bênçãos, para receber os milagres, porque Jesus continua fazendo milagres hoje em dia. E Jesus continua curando. E Jesus é o único que pode perdoar pecados. Ele apaga os pecados. Jesus é o único que nos leva até o céu de Deus. Jesus é o único que tem poder sobre a vida e sobre a morte. Então nós temos que ter fé, acreditar. E também nós temos que aprender com o centurião, que o centurião, ele tinha muito carinho pelo seu servo. O servo não era da família dele, era um empregado. Mas então nós temos que levar os nossos problemas para Jesus, os problemas da nossa família, mas nós podemos e devemos levar os problemas de outras pessoas para Jesus. Problemas dos nossos vizinhos, problemas de colegas de trabalho, problemas de pessoas que às vezes a gente nem conhece. Mas as pessoas às vezes dizem assim: ah, você é crente? Você podia orar por mim? Ah, porque eu estou com um problema. E a gente leva o problema dessa pessoa para Jesus, e Jesus tem o poder para resolver esse problema. Mas nós temos que ter fé, nós temos que ser obedientes, né? E nós temos que levar Jesus para as pessoas. E como é que eu levo Jesus para as pessoas? Falando do seu amor, falando que ele é poderoso, que ele morreu na cruz para nos salvar,
e ele ressuscitou e ele mora no céu e ele vai voltar para nos buscar. Então nós levando Jesus às pessoas e levando os problemas das pessoas para Jesus, Jesus faz o seu milagre, Jesus faz a bênção acontecer. Então é essa a lição de hoje. Levar Jesus para as pessoas e levar as pessoas a Jesus e os seus problemas também. E como nós fazemos isso? Levar os problemas para Jesus através da oração. Jesus prometeu, lembra, que vai estar conosco todos os dias. Ele não nos abandona, nunca. Ele é um amigo fiel e é todo poderoso. Vamos orar, agradecer a Deus, porque Ele nos enviou Jesus, a expressão maior do seu amor. Querido e amado Pai, nós queremos te agradecer, Senhor, pelo teu amor, pelo teu cuidado, pela tua graça e pela tua misericórdia. Nós queremos agradecer porque o Senhor está sempre pronto a nos ouvir e quando nós somos obedientes e quando nós cremos no Senhor e nós estamos com fé que vamos receber aquilo que pedimos e nós colocamos a nossa vida nas tuas mãos, o Senhor resolve os nossos problemas, o Senhor cura as nossas enfermidades, o Senhor derrama da tua graça sobre as nossas vidas. E muito obrigado, Senhor, que nós podemos levar os problemas não só das nossas famílias, mas dos nossos amigos, conhecidos, colegas de trabalho, dos vizinhos. Às vezes a gente leva até de pessoas que não são tão simpáticas conosco, mas nós podemos levar para o Senhor e o Senhor tem o poder de transformar essas vidas e tem o poder para curar e para operar maravilhas. E nós queremos pedir, Senhor, que o Senhor nos ajude a levar mais e mais pessoas até o Senhor, que conheçam o teu amor e a tua graça. É isso que nós oramos, agradecidos, Senhor, em nome de Jesus. Amém.